rascão em As Artes do Ninja. Mas, ei, você que ainda não é inscrito no canal, vou te dar 3 segundos para se inscrever e ativar o sininho. 3, 2, 1. Já se inscreveu, né? Vou acreditar, hein? Finalmente! Preparem-se, forças do mal! Chegou o Cascão, o poderoso ninja que não tem medo de nada! Cascão! A mamãe chegou! É triste, mas o ninja não pode ter família. Tem que se dedicar somente à sua missão. É uma boa chance de mostrar as artes do ninja. Cascão, que ideia é essa? Só estou treinando a arte da invisibilidade. A arte da invisibilidade? É, agora eu sou o poderoso ninja. Sabe aqueles guerreiros japoneses cheios de truques que eram contratados para missões perigosas e... Eu sei, também assisto a TV. Então, o ninja precisa praticar a arte de ficar invisível. Tem que se camuflar direitinho para que o inimigo não possa vê-lo. Cascão, você me deu uma ideia. Aceita uma missão perigosa? Claro, tô aqui pra isso. Vai pegar o coelhinho da Mônica pra mim? Ah, não! Isso não! Me tira dessa! Por quê? Tá com medo, é? Não! O poderoso ninja não tem medo de nada! É que... Os ninjas são mercenários! Só trabalham por dinheiro! É isso! Tudo bem, eu pago. 5 cruzeiros reais só? Acho bom aceitar. Se não, espalho pra todo mundo que o poderoso ninja faz xixi na cama. Aí você vai ser conhecido como o poderoso ninja. Tá bom! Eu vou! Tava mesmo precisando de um desafio! Eu espero aqui! Ai! Tenho que calcular tudo bem direitinho se não quiser me estrepar! Ufa! Essa foi por pouco! O que é isso? Oh!
só uma corda. Consegui! Iau! Consegui, Cebolinha! Peguei o coelhinho da Mônica! Sou um verdadeiro ninja e... Cascão! Mônica, como você me descobriu? Eu usei a arte da invisibilidade. Pois devia ter usado a arte da encheirabilidade. Seu cheirinho me guiou. Agora me dá o Sansão. Nunca! Primeiro vai ter que enfrentar o poderoso ninja. Iá! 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 Oi! Por que eu tenho a impressão de já ter visto esta cena antes? Devolve os meus 5 mangos, Cascão. O quê? Quer dizer que eu me estouro todo e ainda tenho que devolver o dinheiro? Claro! Você não cumpriu a sua missão. O que mais falta acontecer? Cascão! Até que enfim te achei! Mamãe! Então você picou a minha meia nova, né? E quebrou a vassoura! E sumiu com um rolo de macarrão! E sujou o quarto todinho de tinta! E ainda por cima arrebentou o meu varal! Desse jeito, como vou secar os lençóis que você molha quando faz xixi na cama? Vamos pra casa, seu moleque! Poderoso ninja! Poderoso ninja! Depois... E aí, Cascão? Como vão as artes do poderoso ninja? Acabaram! Não tem mais artes de ninja, nem do Cascão, nem de ninguém! Agora estou desenvolvendo poderes da mente. Nada de força bruta, só a força da mente. Em vez de guerreiro japonês, vou virar sábio chinês. Fico bem quietinho e me concentro. Puxa, e é mais legal mesmo. Não sei. Mas é a única coisa que dá pra fazer sentado de castigo. Ui! Cebolinha! O que acha da minha bermudinha nova? O que foi? Não gostou da bermudinha? Não é isso! A bermuda até que é legal! Suas pernas é que são finas demais! Desaforado! Trocador de letras! Cabelo de espeto! A vantagem da Magali é que ela xinga, mas não bate na gente. Jeremias, me diga uma coisa. O que você acha das minhas pernas? Que pernas? Nada de gracinhas! Você acha que elas são finas?
Não, suas pernas não são finas. Ah, eu sabia! Para ficarem finas, tem que engordar bastante. Desaforado, bonezudo, chatonildo! Cascão! O que foi? Vem chuva aí? Claro que não! É que você parecia tão agitada. Quero te fazer uma pergunta. Você acha que as minhas pernas são muito finas? Não, absolutamente. Suas pernas não são muito finas. Verdade? Você aqui é fina inteirinha, magricelinha. Desaforado, porquinho, cara de coruja. E você é uma mentirosa. Não falou que não ia chover? Esses meninos fazem de tudo pra chatear a gente. Imagine inventar que eu sou magricela. Pena esta chuvinha. Senão ia continuar de bermuda. Pra eles verem que eu não ligo. Agora vou ter que me trocar. Ops. E é bom correr, senão vou ficar encharcada e... Hã? Uá! O que foi, Magali? O maior toró e eu chego sequinha em casa. Sou tão magrinha que nem um pingo me acertou. Esse choro esganiçado. É você, Magali? Sim! Uá! Sou eu! Uá! O que houve? É que minhas pernas! Uá! Eu! Uá! E o Cebolinha e o Cascão! Uá! Os pingos da chuva! Uá! Ô, Magali? Não tô entendendo nada. Por que não aproveita que a chuva parou e vem pra cá? E assim... Isso foi tudo. Puxa, Magali. Muito me admira. Logo você, que é uma garota tão moderna, cuca fresca, vai ligar para as brincadeiras dos meninos? Bem... Eles falaram que você é magricela. E daí? Também não me chamam de dentuça? É, mas você é um pouquinho dentuça mesmo. E daí? Por acaso eu choro por causa disso? Não, eles é que choram. Depois que você bate neles. Olha, Magali. O importante é a gente gostar da gente, como a gente é. Ninguém é perfeito. Será? Claro. Veja os meninos. O Cebolinha fala helado e tem aquele cabelo esquisito. O Jeremias tem pernas tortas. Nunca reparou? E o Cascão? Nem dá pra saber como ele é de tão sujo que anda. É mesmo. Já pensou se eles fossem ligar pra isso? Ai, Mônica, já me sinto melhor. O que está esperando pra colocar sua bermuda nova? É pra já! Eu também vou vestir a minha. Prontinho! Vamos abafar! Só quero ver o que os meninos vão falar agora. Se me chamarem de perna fina, eu não ligo. Ei, olha a Mônica de Bermuda.
Perna grossa, perna grossa. E agora você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.